em um mundo cheio de escolhas, onde cada decisão pode te aproximar ou te afastar do prêmio final. Você seria capaz de sobreviver? Bem-vindos ao Sobrevivente, o reality show onde não basta ser estratégico, rápido ou inteligente. Aqui, sua fé será colocada à prova. Você está pronto para resistir às armadilhas que o mundo coloca no seu caminho? Ou superar os desafios e conseguir alcançar o prêmio final? Ou será que você também vai abandonar o jogo? Rapaziada, voltei, sobreviventes! Sejam bem-vindos a mais uma noite do nosso querido game show Sobreviventes, onde a regra é simples, porém essencial. A regra é Perfeito. Então, pessoal, o game show onde não basta ser estratégico, velocista, você tem que ter uma resistência às tentações. Então, para prosseguirmos, uma salva de palmas para os nossos participantes que vão subir. Diretamente de Itacoaxetuba, município de São Paulo, pagodeiro, artista e padeiro. Salva de palmas para Roberto Cláudio Claudinho! Tudo bem? Como estamos, Roberto Cláudio? Olha, depois da última rodada eu tô um pouco mais confiante. Também não fui o último a sair, né? Só não pode ser o próximo. Não, tá tudo no esquema. O pessoal da padaria tá contando comigo, o pessoal do pagode. Pessoal, salva de palmas para Roberto Cláudio Claudinho. Agora, ele ganhou o carinho do público, hein? Cria do RJ, dono de Lava Jato, é ele, o Washington Albuquerque! Salve, salve família, tamo junto. Tudo bem, Washington? Como estamos? Suave, mas vou falar um negócio pra tu. Confessar, né? Pô, não tô preparado, não me preparei pra nada não. Mas, pô, o que vier tá certo, tudo ligado nas mãos de Deus, tá ligado? Não tá preparado, mas tá confiante. É tipo ir fazer o Enem. Que neném, mãe, sou pai não, tá ficando maluco? Perfeito, uma salva de palmas para o Washington Albuquerque! Gaúcha, universitária e ainda cozinheira. Palmas para ela, Mavi! Oi, pessoas, tudo bem? Tudo bem, Mavi? Como estamos? Tudo certo. Olha, depois da última rodada, eu tô um pouquinho mais nervosa. Mas eu tô de olho no tal prêmio final, hein? Perfeito. Claro. Mas, Mavi, me tira uma dúvida. Teu pai é mecânico? Lá ele, meu irmão. Não, não é mecânico não. Por quê? Porque ela é Pô, uma mano, meu pai é mecânico, se quiser um serviço é só falar, mano. Obrigado, Perfeito. Washington. Pô, tamo junto. Propaganda, cria do RJ. Mas, Mavi, Sim. teu pai é padeiro. Não, não é padeiro. Por quê? Porque tu é um Não, só. meu pai é padeiro, meu pai é padeiro. É, o pai dele é Mas O pai padeiro, dele mano. é verdade. padeiro. Padeiro. Obrigado, É. Claudinho. Nada? Verdade. Separa meu sonho lá, quando for visitar. Tá lá atrás já Obrigada. na área gourmet. Lá no food Buscar truck. lá com o pessoal de Coacacetuba. É, um beijo pra Zilma que tá em Itacoaxetuba. Verdade. Beijo, Beijo, Zilma. Zilma. Verdade. Passa na padaria, tem desconto no meu nome. Bem, Mavi, por favor. Vamos no seu Obrigada. lugar. Bem, vamos estar iniciando o nosso segundo quadro. Lembrando, no primeiro quadro tivemos a Manu Borges, no quadro Corações à Procura, e infelizmente, ou felizmente, ela quis o seu namorado para sair e abandonou o game show Sobrevivente. Nessa, vamos arriscar um pouco mais. Será que vocês estão preparados? Esse quadro é para quem gosta daquele querido sonzinho, uma musiquinha.
Quem tem aquele coração disposto a ouvir uma música enquanto lava o prato, quando está ali disposto a ouvir uma musiquinha, é sempre bom. Então, produção, por favor, solta a vinheta. O quadro é um jogo, e o jogo é jogado da seguinte forma. Serão 2 rodadas. Na primeira rodada, terão que ouvir um trecho de uma música tocada pela nossa querida banda e adivinhar o nome da música. Na segunda rodada, os participantes precisam completar a letra de uma canção, que será interrompida em determinado ponto. O participante vencedor desse quadro ganhará uma recompensa, que o fará ele decidir entre continuar em busca do prêmio final ou aceitar essa misteriosa recompensa. Bem, esse é o quadro Som da Sobrevivência, dividido em 2 rodadas. A primeira vai tocar a introdução da música e eles vão ter que descobrir qual é a música certa. Na segunda rodada, vai tocar a música e eles vão ter que continuar com os versos. Perfeito? Então, eu gostaria de chamar eles, os integrantes que estão presentes da banda Move. Azaf Aguiar! Brabo, brabo. Suba um pouco, Fernandinha! Não esquece meu Eduardo autógrafo. Laranjeiras, Dudu! Pô, meu primo. Fiquei sabendo que tem outros integrantes aí. Um abraço para Jonathan, Felipe, Miguel. Muito bem. Sucesso para vocês. Deus abençoe. Espero estar ouvindo vocês no Spotify. Bem, vamos dar início ao nosso quadro Som da Sobrevivência. Banda Move é com vocês. Seguindo uma ordem alfabética, Roberto Cláudio, conhecido como Claudinho, qual é essa música? Ah, por favor, né? Na próxima você pode tomar mais difícil, né? A música é 1000 Graus do Renascer Praise. Certa resposta, Claudinho! Merecido. Seguindo, Banda Move, por favor. Mavi, que música é essa? Tá bem tranquilo, hein? Galileu do Fernandinho, gente. É palmas para Mavi! Obrigada. Muito bom. Seguindo, Banda Move é com vocês. Washington Albuquerque, que música é essa? Pô, chefe, vou mandar um papo reto pra tu. Tu é mais perdido que segue em tiroteio, irmão. Que O isso, bagulho tá Washington? feio. Meu Deus. Bem, é uma pena. Então reiniciamos. Claudinho, que música é essa? Gente, eu sou um grande fã desse pessoal. Um beijo pro pessoal do Drops. A música é ele. Certa resposta, Claudinho, com tudo! Claudinho tá com tudo. Então, chegamos ao fim da nossa primeira rodada, com um placar de 2 para Claudinho, 1 para Mavi e 0 para o Washington. O Washington, dá para correr atrás. Vambora, meu filho. É, tá difícil, irmão. Segunda rodada, a Banda Move vai iniciar o verso da música e os nossos participantes vão ter que dar continuação a ela. Então, Mavi, é sua vez, hein? Banda Move, por favor. E as águas vão se abrir. É palmas e ponto para Mavi! Washington, vambora. Mas agora é o seguinte: 2-2-0. Quem fizer o terceiro ponto primeiro, ganha o quadro Som da Sobrevivência. A coisa tá feia pro Washington, mas dá para correr atrás. É a vida, pai. Vambora, Washington. Banda Move, por favor. O rojo que pede, Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir o choro do bebê, hoje que pede.
Moisés não vai morrer. Eu posso ouvir o choro do bebê. Pô, minha mãe vê na FM, rapaziada. Ponto para o Washington! Tá acordando, ele tá acordando. Sobrevivente, temos um jogo, hein? 2, 2, 1. Seguindo, reinicia tudo. Vamos dar início com Claudinho, Banda Move, por favor. No Salmo 150, leio o que Davi falou. Tudo quanto tem fôlego. Vai ler a Bíblia? Não, Claudinho. Eu não sei. Bota o pagode eu sei. Pagode, Claudinho. Eita. Temos um jogo. Mavi? Não faço ideia, apresentadora. Que isso, Isso é gente? música? Isso é música? Música. O Washington vai conseguir Manda esse no empate? peito do papai, pô. Manda, por favor, toca mais uma vez isso aí. No Salmo 150, leio o que Davi falou. Tudo quanto tem fôlego. Vai louvando ao Senhor. É ponto queria para dar o risco. Washington! Vamos, De vamos. forma épica, 2, 2, 2 e consegue o empate. Fala dele, fala dele. Parabéns, Washington. Boa, guri, boa. Com isso, essa parte agora vai ser disputada e vai ser de forma diferente. O nosso integrante vai estar colocando aqui o microfone nesse lugar. E quem continuar a música, quem chegar primeiro ao microfone e continuar a música de forma correta, ganha o ponto e conquista a vitória no quadro Som da Sobrevivência. Banda Move, é com vocês. Peregrino eu sou, para o céu eu vou. Tudo entrego pela casa de Jesus. Certa resposta de Claudinho! Ganhei, família! Parabéns! Esses só os verdadeiros sobreviventes conhecem, né? É verdade. Claudinho, qual é a sensação? Olha, eu tô muito feliz, muito mesmo feliz, muito emocionado. Parabéns, Claudinho. Olha que bonito, vencedor. Olha, Claudinho. mãe, ganhei na vida, mãe. Então, bem-vindo, né, ao sobrevivente, onde você tem um dilema que encarar. Agora, Claudinho, nós estudamos cada um de nossos participantes e sabemos que você é um artista cristão que está buscando crescer no meio gospel. E, Claudinho, a sua recompensa por ter vencido o quadro Som da Sobrevivência nada mais é do que um contrato com uma gravadora. Uau! Só Muito que tem um massa. porém, Claudinho. Ih, lá vem. A gravadora não trabalha com músicas evangélicas. Ih, lá ele, gente. Então, o dilema é o seguinte: ou você agarra essa oportunidade de assinar com essa gravadora, ou você continua no Sobrevivente e vai alcançar o amado prêmio final. Ai, apresentador, não sei não, hein, sabe? Deus tem me abençoado tanto e... eu não sei. Então continua no Sobrevivente, Claudinho. O prêmio final é logo ali. Ou não. Chances como essas são únicas. É verdade. Bem, rufam os tambores. Tá bom. Eu escolho a gravadora. Caramba! Eu acho que Deus vai entender, né? Uma boa causa, né? Deus Eu vou vai ajudar entender. minha família, eu vou ajudar o pessoal da padaria, pessoal do pagode. Vou dar pão de graça. Eu vou vai distribuir pão de graça. É um Deus bom vai propósito. entender. Eu acho Deus que vai entender, com Deus vai certeza. entender, né? Deus sempre entende, Claudinho. Ele sempre entende. Deus Bem- é muito massa. É o seguinte, infelizmente ou felizmente, eu me despeço daqui com você, Claudinho. Muito obrigado por ter participado do Game Show Sobrevivente. Eu que agradeço pela oportunidade, gente. Você foi muito querido aqui ao longo do programa e tenho certeza que o pessoal vai te ouvir muito ainda no Spotify com a gravadora. Tá bom? Tá ótimo. Um abraço, uma salva de palmas pro Beijo, gente. Claudinho. Obrigado. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Com isso, sobreviventes, estamos encerrando mais uma noite. Porém, ainda temos mais ao longo do mês de janeiro. Muito bom. Então, com isso,
Vamos se despedir de Mavi. Uma salva de palmas para ela. Mavi, só me tira uma dúvida. Última. Lá vem, irmão. Sim? Tu come rato? Ah, eu já comi. Ai, desisto. Tchau, Mavi. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas para o Washington. Valeu, rapaziada. Tchau, pessoal. Lembre-se, a regra é simples, porém essencial. A regra é sobre... Tchau, pessoal. Fica com Deus.